Então, galera, esse é o primeiro vlog de uma hora da história do canal, né, Francisco? Ei, não é pra onde? Não é pra ir pra rua ali? Ir pra rua? Fazer o que na rua? Hoje o rolê é insano, ó, a galera toda aqui. Eu quero só ver. Só aqui. Quero só ver. Mas pra quê? Pois, facão, só. Calma aí, deixa eu te explicar. Explique logo aí. Deixa eu te explicar. É o rolê. Infelizmente vocês não vão poder ir dessa vez. Ah, mas peraí, tá gravado? É, vai estar gravado. É uma hora. Galera, é o primeiro vlog de uma hora da história do canal. Então, uma hora? Uma hora de vlog. Mas vai passar mais tempo, rolê. Só que vai gravar uma hora. Conteúdo da vontade. Então, galera, nós estamos ali. Nós vamos. Primeiro nós vamos ver se aquele Fusca pega, porque faz um dia que ele não pega. Porque não vai no Fusca. É. Ah, mas tá doido. Nós vamos. Não vou falar agora pra vocês, não. Primeiro vamos colocar o Fusca pra pegar. Depois nós vamos rolê ali, só que pra pro rolê tem que ir com facão, quando eu tenho. Cadê a foice, por exemplo? Uma foice com a arma aqui de airsoft também, que é pra nos proteger. De quê? Bora? E vai ter perigo assim? Então vou falar logo quando é que nós vamos. Eu achei que o facão só era pra enfrentar. E logo quando é que nós vamos? Nós vamos lá naquela mata, lá em cima, fechada. Na mata? Lá na chapada. Ali? Deixa eu ir? Sim. Eu passei? Tu? É. Tu vai fazer o quê? E lá, rapaz, também? Não, lá tem fantasma, tem tudo, rapaz. Que fantasma? O quê? Fantasma que tiver lá, o céu atropelando tudo, rapaz. Não, não. Bora, bora, Brutinho, bora. Colocar o Fusca pra pegar, bora. Deixa eu ir, Dudu. Deixa eu ir. Tá perto ali, menino. Ei, mas, deixa eu ir. Peraí, Dudu. Peraí, oi. E nessa peste aí, a gente acabando de subir a ladeira. Nós vai no Fusca, nós vamos entrar na mata e ficar até ficar de noite. Eu não falei ainda, não. Até ficar de noite, tu é doido. Isso lá que é bicho. Se tiver bicho e fantasma, nós vamos abraçar com eles lá hoje. Vamos chamar eles mesmo pra vir agarrar com nós. Tu é doido, não roubar o galho não, mano. Vai sim, bora, bora. O que é isso aí? Vem, tá comendo isso aí? Isso aí é caju, é? É, animal. É, Marco, deixa eu ir. Bora, bora, cuida com ele. Marco, deixa eu ir também? Não, bora não. Forrozinho, Marco, deixa eu ir. Não, tu não vai não, pro fantasma. Marco, fantasma te arregaçar lá de noite. Que fantasma, que Marco, deixa eu ir, Marco. Pra quê? Deixa... Brutinho, é o seguinte, eu coloquei 3 litros de gasolina, nós vamos. Se o bicho botar atrás de nós lá. Não dá nem pra descer, nem se não vem com Fusca nas costas. Vou ver, mano, já tô vindo. Galera, vocês não tem noção do rolê de sangue de nós vamos. Pera, nós vamos numa mata ali, que nós quer ver mesmo se nós encontramos monstro hoje. É o vídeo de uma hora e é especial pra vocês. Então quer ver. Você é corajoso, não? Quer dizer, tu cagando. Não, não, vai pôr me dar arma, calhar, né? Não, tu vai levar coisa. Vai levar a coisa. Que foi? Caiu isso, o bicho não vai comer. Tô agarrado com ele. Ei, bora, sem enrolação. Bora botar a Fusca pra pegar, bora. Bora sim, bota a Fusca pra pegar a mesma bora. E eu não vou não. Dudu, deixa eu te dizer aqui, ó. Deixa eu ir, por favorzinho. Deixa eu falar, Dudu. Ah, então eu já sei que tu vai dizer que não, então tá bom. Pera aí. Eu passei não. Dessa vez, Dudu, tu não vai não porque é perigoso. Aí a gente não gostou, não ia não. Por quê? Eu não gostei nem da peste não. Beleza, tá bom então. É assim mesmo, querido. Não é assim mesmo. Levanta, cangaia mal. Tu deixa eu ir, mano? Não. Bora. Menina, é uma hora de vlog, bora. Vou testar essa escova aqui. Eu vou caçar morto, não, diabo. Deixa eu ir. Eu quero ver os cangurinhos. Ei, se nós encontrar um lobisão lá, agarrar com o Francisco, esse lobisão. Lobisão. Tu é doido, dessas coisas. Um homem já falou que tem uma onça e lobisão. Então vamos falar, vamos ficar em casa. Não, caça bicho. Porque eu gosto de desafio. Quero ver você. Eu quero ver você na boca do bicho. É, deixa eu ver. Cala a boca, pé! Não, rapaz, senão vai ficar explodindo, bota o Fusca pra pegar, bora? Como é que tu vê? Galera, Simão vai também, porque é assim, ó. Simão é o primeiro a ser jantado lá. É, soma. Não, vou pegar a munição aqui da airsoft. Não, não. Eu não vou não. Tu não vai não, Dudu. Vai ficar, meu filho. Eu não vou também não. Por quê? Como é que tu ouviu dizer que tem bicho lá e tu vai caçar pro esse bicho? Porque eu quero ver o bicho. Quer ver morrer? Tu é bonito. Nossa, faca aí fica. Essa faca aí fica, leva só o facão. Só o facão por quê? Para, rapaz, para de começar a besteira a botar o Fusca. Vem só ajudar a botar o Fusca pra pegar e empurrar, Dudu. Não, então tu não vai não. Vem, sai pra roubar o Fusca. Bora. Vou carregar também. Quem é que vai ajudar a botar aquele Fusca pra pegar ali, que o negócio não tá feio ali? Vai ajudar a botar o Fusca pra pegar? Se eu pegar, bota fogo nele. Não, mas... Não, o quê? Pra peste que não presta. Ei, bora ajudar a botar o Fusca pra pegar ali, bora. O quê? Botar o Fusca pra pegar. Ele não pega normal. É, só empurrando, menino, que negócio pega normal. Tu disse que ele pegava normal. Ia, tu pega só empurrando. Vamos embora. Tu não vai não. Deixa eu ir, por favorzinho, mano. Não, não, não. Eu nunca pedi nada, rapaz. Dessa vez não. Não vem monstro não, eu fico dentro do Fusca. Tu é criança. Por favor, nada, não, rapaz, tu é criança. Deixa eu ir. Não tem nada não.
O bicho vai te pegar. E o que é que tem? O que tu vai fazer se um homem aparecer perto de ti? Se um lobisomem aparecer lá, o que tu vai fazer? Oxê. Vai fazer o quê? Eu. Má. Eu meto o burro na cara dela, que ela cai. Tu tá pegando malta pra quê? Não tá pegando a luz. Pra que as lâmpadas aí? Tu tirou essa lâmpada pra quê, burro? Pra iluminar quando chegar lá. Vai sair, eu tenho as lanternas. Pega as lanternas lá, senhor. Ei, Má. Que aí, luz tá bem em cima do coisa aí. E da onde que lanterna alumia baixinha de luz? Oi? Da onde lanterna alumia baixinha de luz? E a luz não vai ligar na bunda? Vai meter na bunda e ligar? Bora, bora. Tá levando o carregador. Bora logo, bora. Carregador pra quê? Vamos pro mato, professor. Lá só tem lobisão e onça. Bora logo, Má. Bora logo, que já tá ficando de noite já. Menino, volta. Tu vai só botar a fusca pra pegar, menino. Bora, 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 bora. Vou esperar você aqui pra nós botar o fusco pra empurrar, viu? Pra pegar. As lanternas tá aqui, Simão. O rato disse que as lanternas tá aqui. Tá abrindo aqui! Vai abrir o portão aqui na moto, Simão! Cabeça da pé! Eu tô em cima da moto, pé! Desliga! Não, não, não! Rapaz, Simão, você tá segura, Simão. Oxi, não, não, ó! Eu tô com chave aqui? Quem foi? Foi tu, Mauro, que abriu? Pode. É... Ó, galera, ó! Não, tu pede, tu vai pedir. Só hoje eu não peço mais nunca, se não. Eu for agora. Se eu for agora, eu não peço mais. Lá é mata fechada. Se eu for agora, eu não peço mais. Menino, lá tem bicho. Mas eu vou. Só pra eu deixar mais ou menos uma base. Essa aí é a gasolina, que nós vamos subir lá pra baixo da gasolina aqui. E é o seguinte. Mas deixa eu ir. Nós vamos voltar com esse fusca na cabeça amanhã, hoje, viu? Se nós voltar. Se nós voltar. Deixa eu ir, Má. Tá por quê? Porque tu sabe que o perigo é o perigo. Perigo é o perigo o quê, animal? Olha o que tá acontecendo aí. Bora, bora, burro. Eita, menino, que uma hora de vlog é muito conteúdo pra vocês. Vocês têm que pipocar o dedo no like pra não subir com esse bicho aqui. Eu não sei se volta com esse bicho. O que é isso aí? Que diabo é isso aí mesmo? Leva de proteína. De jeito nada que um bicho aparece um bicho pra mim. Aí tu vai levar essa pá aqui pra quê? Vai pegar, tá torto. É grande, de fim é de mão. Tom, que foi sair, Fançaído? Ei, bora empurrar o fuso aqui pra nós pegar no mundo, bora. Bora, bora, bora. Ei, como é que cabe essas cadeiras aí no porta-malas? Cadeira pra quê, Francisco? Fançaído, tu quer esconder? Fançaído, tá o seguinte, nós vamos no Fusca, lá pra Chapada, pra mata. Quando escurecer mesmo, que ficar escuro, nós vamos entrar na mata e esquecer a Fusca, andar de pé mesmo. Quem, é 3 litros de gasolina. Se der pra nós voltar pra cá, tu sabe que o Fusca dá 1 litro de gasolina por quilômetro. E quando você vai... Bora, pô! Empurrar o Fusca! Ajudei, gente. Empurra aí. Bora. Sério mesmo. Tu vai com essas cadeiras pra onde, menino? Tu disse que é uma hora, menino. Deixa eu cansar. Eu não vou sentar, não. Não, deixa a cadeira aqui. Quer levar a cadeira pra quê? Comer. Claro que sim, mano. Pode empurrar. Eu esqueci a chave do Fusca. Ei, Franceu, tu não precisa de um cachorro não, meu pai, que tem um cachorro pra cuidar de tu. É mesmo, aquele cachorro pra cuidar de tu. Cachorro não. Eu acho que se aparecer um bicho, o cachorro primeiro abandonar o Franceu. Não, pega o contrário, o Franceu é o primeiro a abandonar o cachorro. Ele se torna... Franceu, na hora que o bicho, a primeira coisa que vai fazer é soltar o facão. Cadê a força? Tá aqui comigo. Simão, esse burtinho vai coçar essa casa pazinha aí. Não me dá folha. Eu levo, pô, deixa eu levar, pô. Olha a pá. Vai, pô. Bora, mais velho. Levanta da cadeira pra empurrar o Fusca. Bota, velho. Fica rindo, rapaz. O menino tá sentado, Marco. Bora, Francisco, levanta. Dudu! Dudu, foi embora, tu disse que não ia levar. Fechou? Francisco, tem que empurrar o carro, deixa essas cadeiras. A porta vai deixar o carro, ó. Quase não sei. Fechou, Marco? Fechou, bora, empurra. Vai. Empurra, Júnior, não fica zoando os carros, não empurra. É. Os outros ali estão empurrando só com o pé, Júnior, então ajuda não. Vai, força. Essa força. Ai, força. Não. Ai, Marquinhos também tá empendurado aí, ó. Vai. Pensa que nós temos monstro aí pra enfrentar. Vai, vai. Vai. Vai, Francisco. Francisco e Bruto não estão fazendo nada. O menino não tá fazendo é nada, gente. Você aí botando força. Ajuda, Francês! Ei, Arivan, será que nós vamos encontrar onça ali na Chapada? Rapaz, bem provável que vai, que lá tem onça. Olha aí, Brutinho. Rapaz, vamos voltar e vamos entrar pra dentro de carro. Rapaz, bora, deixa essas cadeiras. Eles não estão nem empurrando, não, mas. Bora, bora, bora! Ajuda! Bora, Dudu! Tchau! Sai daí! Bora! Oxi! Oxi!
Vai, rapaz! Bora, empurra, que a gente tá botando força. Quem tá botando força aqui é eu. Vai! Empurra, cambada de cabra-bom! Deixa eu quero ver pegar. Não! O menino tá subindo no carro, mano. Vai pro carro pra pegar. Vai. Quando ele não vai empurrar, não, ó. Tu te faz subir, ó. Pronto. Ei, Francisco. Olha o Fusca, Francisco. Volta aí. É meu. O quê? Chinelo. Tá querendo um chinarinho lá. Olha o Fusca. Ei. Ei, Simão. Oi. Rapaz, embora que nós vamos chegar lá com esse Fusca hoje não. Tem a ladeira lá ainda pra nós subir. Bora, entra! Ah, não, Marcos! Não, animal! Isso não vai nem o Fusca apagou! Eu mandei tu entrar de jeito, ai! Dudu, tu não vai não, Dudu! Ai, Chico, vai, vai, empurra, bora botar pra pegar, pra ligeiro! Ficou em tua cabeça, empurra, rapaz! Bora! Empurra! Vai, Francisco! Tu tá indo embora, ó! Entra ligeiro agora. Entra, Francaílton. Francaílton. Sai de trás. Entra, aê, louco, senão o carro vai desligar. Já é quadro novo. Rapaz, Francaílton. Quando o carro ligado, desgraça, você faz subir no Fusca. Vai logo, vocês matam com nós. É. Agora, vai. Vai, tem que ser na hora, Bruto e Fran, na hora que ligar vocês entram, ajuda o Valdinei. Agora é subir, daqui é preciso de mais ajuda. Vai, empurra. Vai, oxe, eu tô gravando, filho, tanto de homem desse aí que não poder empurrar um Fusca. Bora, Marcos, na partida. Você vai até desligado? Vai, entra ligeiro, Francaílto. Entra, vai. Ei, Bruto, tá atrás. Olha. Ai, meu Deus. Vai! Galera, você fica com Deus! Vai! Tira o pé, Francaílton! Você fica com Deus, galera! Ó! Ai, desgraça! Sou muito amigo de vocês! Se nós demorar mais um pouco, nós vamos buscar! Nós vamos daqui de lá pra terra da noite! Até a hora da noite, não der certo! Em nome de Deus, amém! Amém! Bora! Estão preparados? Não! Dudu, encaixa aqui, Dudu! Dudu, falou, Dudu, fica com Deus. Deseja boa sorte pra nós. Ah. Rapaz. Falou, rapaziada. Falou. Hoje agora nós vamos enfrentar a maior aventura da nossa vida. Vamos passar a noite. Ei, menino, vai ser tudo em paz. Tudo em paz. E pra que é esses capacetos, francês? Mas vai ser o quê? Vai que nós caímos. Ah, se nós encontrássemos uma onça e um lobisão. Com esse capacete lá. A onça comia Francisco e o lobisão Simão. O quê? Vai fora, mano. Ficava só o Brutinho e eu. Aí o rolo tava montado de Brutinho. Tava montado nem o quê? A cabeça da perna. Bora, bora, bora. Falou, galera. Galera, já tá mandando aqui um bocadinho. O Fusca já tá acabando. De gasolina não tá acabando nada, rapaz. É 3 litros de gasolina. 3 litros. Vem, pai. Quase vamos subir uma ladeira aqui agora. Vou puxar legal o pé, bem, que é pro Fusca subir. Aí, Eu peguei. Rapaz, eu tava com medo de ter esquecido das lanternas. Rapaz, a lanterna não é voltar. Comida, pegaram água, comida? Não, não peguei nada. Vocês pegaram água pra beber, não? Eu não peguei nada, não. Eu não vou voltar mais, não. Não vou voltar mais, não. Vamos pegar com cedo. Tem uma casa lá perto pra pegar água? De casa, sim, mano. Lá só tem mato e bicho, sim, mano. Daqui a pouco, quando nós estivermos mais perto, galera, nós ligar a câmera aí pra vocês. Galera, nós desligamos o Fusca aqui agora. Porque nós paramos aqui, porque quem é que tá com dor de barriga aí? Essa peste aí, que a gente quer cagar. Eu mando ele não comer tanto caju. Os caju é amargo da peste. Caju faz da dor de barriga. Caju é pra não cagar, rapaz. Mas do tanto que ele comeu? E tu não vai tirar esse capacete, ele não? Ele comeu 8 caju. Agora eu acabei de lembrar aqui, galera. Nós desligamos aqui o Fusca e agora para botar pra pegar. Como é que bota a proteção nós aqui? Cadê o papel? Vai, Francisco, que papel? Passa a folha de Francisco. Aí, pega, animal. Olha lá, aí, por mais, cadê a folha? Bota a pedra no rabo, rapaz. A pedra, mas sabe, né? Quanto mais tu demora, mais demora pra nós chegar lá. Escurece, animal. Vai lá, a cabeça da pedra. Pera aí, rapaz.
Vou te esperar aqui, nós vamos pra onde? Vai empurrar essa peste aqui sozinha até ele pegar. Pera aí. Ei, Brutinho. Vamos fazer assim, uma suposição assim. Se tu topar com uma onça mesmo. Só tu e a onça mesmo, e nós sair correndo e deixar tu, só tu e a onça. Se ficar só ele e o bicho? Não, nós vamos aqui, eu, tu e Francisco, nós encontramos a onça. E Simão, nós corremos tudo pra um lado e tu corre pro outro. A onça vai atrás de tu. Aí tá a onça aqui em tua frente aqui, o que é que tu vai fazer? Aí eu cago na hora, mano. Tu caga? Tu só vai cagar. Mas aí tu corta o sapato que vai. Corta o quê? Tu corta o sapato que vai. Bicho, aí agora eu corro virado na peste. Tu corre? Corro. E quem é que vai cortar? Não vou cortar nada não, menino. Eu corro. E eu vou te deixar um negócio aqui, ó. Hã? Vem, mas nós por que aqui? Se acontecer isso aí, nós vamos se esconder, correr, subir em pau e tu vai torar. Se to... Que é? Tu já tá pra aí? É melado de que? Francisco, quanto mais tu demorar, mais vai demorar pra nós chegar na chapada e o bicho vai torar. Ele tá falando em bicho aqui, ele tá falando em bicho. Agora vai morar muito, Brutinho. Sabe pra quê? E pra quê o quê? Pra 3 litros de gasolina dá pra nós chegar lá na chapada e voltar, porque senão nós vamos ter que voltar empurrando o fogo! Tá acabando essa peste, condenado. Oi? Nós viemos de lá pra cá. Já tá. Que gritada é essa aí? Tá doendo o quê? Rapaz, porra, o negócio essa noite foi feio, hein? Tá doendo assim, hein? Não foi? Brutinho botou o serviço feio em tu ontem. O quê, menino? Cabeça da peste. Que botei nada em ninguém, tu é doido? Aqui lá, cara. Galera, nós vamos esperar a França ele voltar dali. Fica no vídeo, menino, porque uma hora de vídeo é muito conteúdo pra vocês. Hoje, Brutinho... Aqui, ó. Tu tá vendo aí? Já tá vendo o quê? Ali, ó. O quê? Um bicho amarelo aqui, ó. Amarelo. Bicho amarelo onde? Aí na frente aí. Não tem bicho amarelo aqui não, né, mano? Tem animal. É uma caixa, parece. Não, eu tô vendo aqui, mas parece que é uma caixa, mano. Aqui, meu filho, se nós encontrarmos um bicho aqui, eu vou fazer só aqui. Eita, a arma travou. Como é que bicho puxa pra trás, puxa pra trás. O quê? E essa parte de cima aqui, ó. Ah, isso. Quê, rapaz? Aí. Tá travado, segura aqui, menino. Pronto, a bala saiu sem ele. Como é que é? A que bala é tá aqui? Saindo, mano. Tá travada. Aperta. O quê? Aí. Aê! Travada! Tá tirando, bicho burro! Bora, passar aí! É uma caixa, bicho. Um bicho mais só assim, não, mas quer que eu ver. Só assim, ó. E ele gastando as balas, Bruno. E ele gastando as balas. Tá gastando as balas, mas não trouxe não, é o resto. Cabeça da perna. Eu quero ver o que é que tu vai fazer com essa... Tu tá achando que é brincadeira? Nós vamos ficar até tarde da noite lá. Pior que nós não trouxemos. Se passar alguma coisa que eu corto na foice. Tu corta na foice o quê? Eu corto na foice, eu corto correndo. Bora, você terminou? Bora, rapaz! Oi, acabou a munição. Mas tem mais ali. Oi. O quê? Passou o pau na bunda, França? Vamos embora empurrar o fusca aqui, bora, Simão. Eu tô perdendo. Desliga. Quem já vê que vai te cheirar, a França aí? Cabeça da peste. Tá. Cheira aí, Bruce. É? Cheira aqui, como tá? Mas tá fedendo daqui, mano. Cheira aí, chegar perto, não. Tô entrar pra onde? Você vai entrar pra onde, ei? Tem que empurrar. Vocês vão entrar pronto, tem que empurrar. Não pegue não, com essa mão suja de bosta, pé. Porra, bom. Ah, cara. Isso o que foi? É, merda pura. E uma também que foi no pau, mas... Foi no pau. É o quê? Não, no que serviço, velho? Não, eu peguei o pau pra botar na bunda, rapaz. Não, mas foi pra limpar. Não, não sei por que eu vou empurrar o fusca. Vai pra baixo da régua, menino. Vai ser desviada à toa. Bora empurrar o fusca, bora. Galera, bora empurrar aqui. Francisco tá na dor de barriga da salambeba. Bora empurrar o fusca, Francisco. Já tá de noite. Vai chegar aqui. Agora eu vou cair de novo. Foi umas 3 vezes ainda no mato. Cabeça da festa. Eu vou entrar pra dentro. Tu vai empurrar o fusca? Eu vou entrar pra dentro. Quer empurrar ele? Ele tava cagando a areia, eu caguei. E se nós chegar lá mais longe? Mas tá, então tá bom, entra. Entra que eu tô vendo empurrar esse fusca sozinho. Não, eu vou entrar também, essa pé. Quem quer cair com a Ana, Francisco? Empurra! Não vai fusca sozinho, não, rapaz! Vai, vai! Vai. Bora, rapaz, senão fica tarde! Vai ficar mais escuro ainda! Pega essa bosta que tu cagou, não comer essa peste! O quê? Já vou baixar a égua, pé! Eu vou estar com dois barrigas! Pera aí, agora tem que ser de ré aqui! Eita, uma coisa, eu não sei se o fusca tem luz! Eita. Não tem luz? Eu não sei se tem, não! E como é que não mandaram noite se o fusca não tem luz, mano? Onde é a ré do bicho aqui? Tu lembra ainda, Francisco? É puxar o pininho pra cima e... Deixa eu ver aqui. É, acertei. Bora, empurra, empurra. Ei, vai, empurra. Empurra aí. Empurra, rapaz. Segura aí também, meu facão. Que festa, meu. Serviço da peste. Sai de vir num carro. Por que tu não botou teu carro aqui, condenado?
Que carro? Tem peça de Fusca, no do primo. Porra, então de fita. Porra, rapaz, força. Agora bota essa peça pra entregar. Qualquer carro é melhor que isso aqui. Cadê o meio, man? Já pegou. Bora, bora, bora. Entra logo. Entra. Poxa, eu? Entra, entra, entra. Cadê o facão? Entregaram aí pra tu, não foi? Ah, oxi! Tu me derruba, animal. Bora, bicho, cadê o facão? Tá aí por aí, não tá bom? A gasolina vai acabar! Ai! Fechei, fechei. Simão, não tem a lanterna aí ainda, não tem, Simão? Tem. Cadê o facão? Ah, pera. Tu sentou em cima do facão. Cadê meu facão? Tá tudo escuro aqui, ó. Deixa eu ver se o Fusca tem luz, ou se não tem. Tá começando a ficar escuro. Cadê a luz, Marcos? Tu, bicho? Não, acho que tem. Não sei se é tudo. Bora olhar logo aqui no buraco. Bora, vai, França aí. Bora.
Vai ficar aí. Bora aqui. Francisco tá rezando ali dentro, morrendo de medo. Vai vir, rapaz. Bora, rapaz. Bora. Bora. Deixa ele bastar aí. Olha, osso vai de animal. Animal aqui, que isso aí é macumba. Isso aqui é as onças que matam animal. Onça que mata animal, pois vamos botar pra dentro do carro. Não vai matar. É isso, irmão. Não é nada demais, ó. Só um buraco aqui, ó. Eita, Simão, olha. Simão. Vem aqui, senta as aqui, esse maior tanto de osso, velho. Isso aí é osso de animal. Eu sei, pô, não morre. Também. Ei! Sai não, fui a primeira, fui a primeira! Ei, sai! Vai pegar o fuso! Sai daí, rapaz! Sai daí! Sai daí, pô! Engata, engata, sai daí! Você é um desligar o fuso, que você vai desligar. Francisco, vai empurrar de novo! Sai daí! Tu sai daí, rapaz! Rapaz, pra... que diabo é que vocês fizeram aí mesmo, hein? Nós ir embora. Vocês pegaram o Fusca pra ir embora. Ai, ai, meu ia pé. Ia deixar nós dois. Deixa meu pé aí, ó, meu pé. Meu pé aqui, oh. Pé. Simão, quer dizer bem que eles iam pegar o Fusca pra ir embora. Ia abandonar nós. E agora se tornaram. Como é que nós vamos pôr esse Fusca na areia? Não, não, Marcos, é eles. Não, o quê? É eles, o quê? Ai. Quem você acha que vai empurrar, que vai empurrar é a Fusca? Burro o quê? Burro o quê? Eu te disse que não vai me empurrar essa pé. Não vai dar certo, não vai dar. Ué, burro. Olha, presta atenção. Ué, burro. Se vocês não fazem nada disso. Eu falei que era pra mim pilotar. Se vocês não fazem nada disso, nós ia pegar o Fusca e seguir viagem agora. Quem ia pilotar agora, era eu. Essa peste, eu falando, tu não sabe nada, pé. Bora, Simão, vamos empurrar isso aqui. Eu não falei que a primeira era vamos pra frente. Vamos empurrar aqui, isso aqui não tem baixaria, não. Isso aqui é o jumento. Como é que o burro vai ter burro, cabeça da peste? Você é animal. Não vamos brigar, não. Poxa, como é que é pilotar essa peste, era eu? Tu que é burro, não deixa eu pilotar a peste. Me diz, tu é pilotar, se tiver algum fantasma... Galera, se tiver algum fantasma nessa mata aqui, pega esses dois, se ele pegar. Faz um negócio desse aí, nem brincadeira, animal. Tava arremedoso. Esse é o vídeo mais divertido da história desse canal. Sai daí, Francisco. Empurra aí, empurra. Empurra o quê, Francisco? Bora, rapaz. Sai, Brutinho, sai, vai empurrar. E eu tô me arrupiando todo com aqueles ossos também ali. O quê? Ele não viu não, Marcos, o tanto de osso que tem lá no buraco, não. É, foi quem vi. Ali é animal, que onça mais. Se eu tivesse saído... É cheio de osso ali no buraco, Francisco. De onça? De osso. De onça não, de osso. Francisco... Empurra, empurra, empurra. Eu tô estressado, viu? Eu ia sair no carro sozinho. Bora, empurra. Esse bicho eu ia ficar, eu ia sair no carro. Não, eu ia ficar, a cabeça tá perto. Bora! Ei, ei, ei! Ei! Olha o que você aí, empurra o carro. Bora, o carro. É, segura aí. Segura essa peste aqui também. Eu tô bravo com essa peste aqui. Vai, empurra aí pra trás. Eu tenho que cair pros confusos. Empurra pra onde? Eu tenho que ir pra trás. Sai dessa peste dessa câmera. Não, quem pagou o carro foi você. Vocês queriam abandonar aí, mano. Bora pra confusos. Francisco, aí empurra pra... Empurra pra trás. Agora empurra essa peste, Francisco. Empurra pra trás. Pra trás? Pra trás. Eu tinha ido pra baixa da régua já. E esse burro não deixa eu pilotar. Vai, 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 vai. Tu é burro, viu? Já deu burro no mundo, viu? Mas igual tu é o burro. Vai, vai o quê? Eu quero ver como é que tu vai botar o Fusca pra pegar agora pau no rabo. Pau no rabo é tudo, respeita eu, arrombado da pé. Vai, bora, vai, bora, vai, bora. Empurra assim, mano. Sai da peste pesada. O negócio... Espera pegar a velocidade, Marco. Deus do céu. Simão, vamos ligar a câmera aí. Daqui a pouco nós volta, galera. Nós vamos ver se nós... Pra Simão ajudar a empurrar aí, pra ver se pega. É, mas pra frente eu acho que é melhor, pô. É melhor o quê? Se galera... Mas dois tamo... que nós empurramos isso aqui pra trás, esse merda não pega, mano. Pra galera, estamos empurrando o Fusca aqui há mais ou menos uns 30 minutos. E como é na areia... Culpa de vocês, rapaz. Culpa de vocês mesmo. Vocês, bora sair mais pra cá. Bora, empurra, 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 empurra. Se tivesse pegado o Fusca... Olha, galera, como é que já tá a mata aí, ó. Escuridão braba. Ó, Marcos, tá longe de casa, mano. Que peste é essa, doido? E quando vamos botar, quando é pra vamos botar pra pegar a capa na estourar de chapada dentro e pra longe mesmo. Porque tu é doido, pra longe. Aí, tem uma peste de uma lua também. Eu te falei que vai, pô. Eu, bora pra frente, é melhor. Pra frente é melhor, bora. Pra trás, pra frente é melhor, pô. Pra trás, pra trás.
Porra, eu tô avisando. Como é que pra cair em bala? Só porque tu tem a barriga maior, tu acha que é dar uma opinião maior também? Pronto, Francisco. Bora, Francisco. Dá a lanterna aqui. Rapaz, fosse eu que tivesse ido e pilotar esse bicho aqui, eu tenho certeza que já tava na baixa da égua. Tava na baixa da égua do quê, mano? Vai, vai, que agora tá pegando, vai. Tá pegando o que, Simão? Ia pegando. Vou desligar a câmera aqui, galera. Que é pra nós ver se nós bota esse bicho pra pegar aqui agora. Que agora ou ele pega ou eu tiro outro fusco dos cordos daqueles bichos ali. Eu vou botar lá no logo, mas da bobina do oi deles. Que é pra eu já aprender nunca mais. Tu tá dentro da bobina, pé. Galera, o Fusca pegou! Se estrepou. Oi? Simão se estrepou aqui. O que foi, Simão? Um espinho que bateu em meu pé aqui. Deu um espinho entrou em teu pé? Entra, senão o Fusca vai apagar e a gasolina vai acabar. Ai, meio. Não, eu que levo. Ai, meu irmão. Bora, Simão. Entra, Simão, senão a gasolina vai acabar. Ai, valeu, tu tá. Toma, leva a câmera aí, Simão. Leva a câmera aí, Simão. Ei, galera, que agora nós vamos rolar aqui, agora nós vamos pipocar aqui de chapada dentro mesmo, que agora nós já estamos longe. E agora é que nós vamos pra longe mesmo, viu? Porra, atirei sem querer. Daí. Não vai atirar ele. Daqui. E daqui, rapaz. E daí. Pega esses nele, vai atirar ele aí sem querer. Bora, não. Bora subir. Eita, ia sair de segundo, o carro ia apagar. Que Deus nos abençoe, que agora nós estamos indo pro lugar das onças, bebê. Calma. Agora não, tá na onça. Olha. Olha, não fica mais, tô fusca com de areia, olha. Tá indo aqui rápido, olha. Se essa gasolina acabar, só Deus para nos salvar aqui no meio dessa mata. Ei, Françaio. Saiu. Seu pé aí em cima. Oxê. Seu pé. Oxê. Ai, diabo. E aí, sai mesmo. O que, rapaz? Oxê, isso aqui é erro, oxê. Olha, ali na frente é o lugar onde nós vamos descer e vamos encontrar a maior surpresa da noite. Quem? É segredo. Deixar o Fusca aqui no lugar que nós vemos se nós dá de empurrar, mas não tem, só tem areia. E agora? Caçando que é menos areia. Vocês estão com medo, seu menino? Eu tô morrendo aqui. Vamos voltar pra casa, na ré, vai na ré. E vai na ré o quê? Rapaz, tu me respeita. Galera, acho que já tem umas 2 horas que nós saímos de casa, né, Simão? Só 2 horas, mano? O menino tá com 3 dias que nós saímos de casa, se brincar. 3 dias, de nada. Tá com 4 dias, bonito. Mas pensa como é bom vir pra mata assim de Fusca. É bom, é a melhor coisa. Mais. Tu não vem só, tu só vem com os outros. É porque vocês fazem diversão, meu. O povo gosta de vocês. O povo gosta de ver vocês com medo cagando na roupa, com vocês são. Eu sou palhaço? Vocês são dois cagão. Cagão o quê? Você começa a cagar desde quando sai de casa. Você é. É ruim da sua barriga tua, bicho. É cagando o tempo todinho, rapaz. Você tá por quê? Que é meladeira na cueca. Meladeira o quê? Ei, Marco. Ei, Marco, é devagarzinho. Galera, mano. Eu acho que vem aqui é o lugar que nós entrar em engaiar pra dentro da mata. Vocês estão vendo aí que tá a escuridão pura. Tira a lanterna. Amanhã nós deixamos entrar na mata só amanhã quando amanhecer. É o quê? É o quê? Nós dorme no carro. Dormir em carro pra quê? Aí nós saímos pra fora assim de amanhecer. Não, que negócio de sair de amanhecer? Nós dois meninos, do jeito que tá aqui, nós vamos trocar até com crocodilo aí. Crocodilo na mata, da mata. Ah, oh, sabedoria. Vai saber. Vai, Tônio. Aqui tem rinoceronte, não. Rinoceronte que nada, faz a tu deixa de medo. Galera, eu vou pagar o Fusca bem aqui. Não, paga não. Deixa o bicho ligado. Deixa ligado. Deixa acertar. Deixa ligado. Até a hora de nós ir embora, deixa ele acerto. Aí na hora que nós for, não tem gasolina. Ah, bicho sabido, bicho bonito. Que baitona, ele ligado, ele segura mais combustível do que. Vai do combustão. Bora sair. Vamos entrar na mata aqui agora, ganhar a mata aqui agora, com fé em Jesus, agora vai dar certo. Galera. Diz que aqui tem fantasma, que tem onça, que tem bicho. Hoje nós vamos descobrir, não, rapaziada? Vai provocar, bicho, eu não vou, não. Bora logo, rapaz. Galera, pode ser, aqui essa estrada aqui ainda passa até carro, passa animal. Mas ali na frente, onde nós vamos entrar na mata, eu duvido que passa. Vai pra onde? Entra pra dentro desse espinho. Bora, rapaz. Não dá trabalho, não, rapaz. Olha, é o seguinte, o vídeo é só mais... É 1 hora de vídeo, 1 hora na mata aí, no escuro aí. Aí vocês vão ficar aí, se aparecer alguma coisa com vocês dois só. Quanto mais você demorar aí, mas vai... O que é?
Pode vir, se tu não avisou, pode vir pegar dois cabos que tá aqui de amarelo. Não, é ele não, Marcos. Quem tá falando é ele. Para provocar, Bruninho. Se tem onça, fantasma, lobisomem. Qualquer bicho. Que tiver aqui. Que pega uma arrombada que é ela ali. Não, que lascar. Ah, que embora, não, não. Não, vou embora. Eu quero ver se vocês têm coragem pra ficar aí. Eu vou estar andando atrás. Pois fica aí. Fica. Vinha pra cá. Ei, batom. Bora, fica aí. E eu tô ouvindo um barulho de bicho aí já. Se vinha pra aqui é pior, maluco. Você não ia ficar? Não, fica. Você não ia ficar? Agora, aparece alguma coisa logo lá, animal. Rapaz, não tem que ter medo aqui de nada não, rapaz. Tu é homem não, rapaz? Eu sou homem, mano, e eu não dou com... Rapaz, tem um negócio branco lá na frente. Pai. Branca onde? Aquilo ali, você ó. Para de ser medrontonho. Tu é acostumado com brincar. Medrontonho é tu, pé. Bora. Bora, rapaz, tem bicho aqui não. Eu acho que nós vamos entrar logo aqui. Bora entrar logo aqui mesmo. Bora entrar logo aqui. Será que nós vamos entrar aqui ainda? Não sei, mano. Ah, tá sem munição já aqui, ó. Vou carregar só lá na frente. Cadê a lanterna? Só tem logo permissão pro bicho pra entrar na mata, animal. Vai, entra logo. Vai, Francisco. Quem? Quem tá de amarelo aqui? Azul. Não é azul não, tá de amarelo. Bora. Aí, quer. Bora, rapaz. Bora pra onde? Vai dar meia-noite pra você sair daqui. Simão! Calma, Marcos, tô indo aqui, não tô indo na frente. Caminha! Ei, Cristalho, viu que eu perguntei pra você visto uma onça aqui, o que é que ele fazia? Saía correndo e cagava na rua. Mentira, não falei nada. O que? Tu fazia o que se eu tapasse uma onça aí? Se eu tapasse uma onça? Ele me agarra todo em bosta, bateu. Ah, dois cagados. As minhas têm fechado demais, que morrer daquelas matas ali, não é? Daquelas ou dessas, mano? Vem aqui. Aqui tem uma onça correndo atrás do meu. Calma, Francilto. Eu soube nesses pau aí tudo isso, eu não tenho o bicho aqui. Galera, nós vamos mandar um pouco aqui. Vamos chegar na frente. Vamos procurar um lugar para descansar um pouco. Quem vai procurar um lugar para descansar? Não, a gente tá aqui, descansando em casa. Quer descansar? Não, já tá de noite, não tem nem nada no céu. Não tem nada no céu? Não dá nem para ver nada mais. Ah, já pensou se você não acertasse mais voltar para casa? Não, mano. Ali o negócio é estranho. E aí, como é que nós volta para cá? Pelo menos pro carro, velho. Onde é que tá ficou o carro? Pra... Como é que nós sabemos onde é que tá? E eu não sei pra onde é que lá, pra que lado é que tá o carro, não. Eu tô falando sério. Mentira. Sério mesmo. E a água que nós não temos água? Mentira, menino. Água? E eu quero água pra quê, você? Ah, bebê, cabeça da pé. Vai lá, bora, lá. Bora andar mais pra frente, bora andar mais pra frente, vamos andar pra nós descansar. Descansar onde, mano? Galera! O cara querer dormir em mato. Dormir no mato, o quê? Isso é o cara ter falta de conforto. O menininho em casa, na cama, sendo que tem cama em casa, pede dormir. Sim. Agora se deitar e dormir, vem dormir em mato. E a diversão? E a galera lá se divertindo com nós aqui? Que perto de diversão, menino? Tem preço isso aí? É mesmo, lá tá se divertindo. Tanto de bicho aqui. Com tudo, com cara de besta. Cara de besta como assim? Cara de besta vindo pra mata. Se pelo menos uma redinha arrumada no pé de pau aí. Aí quando a onça engolia tu... O que é, Simão? O que é, Simão? O que é, cobra? Não, só uma formiga me mordendo aqui. É, tá, Simão, me fazendo medo. Hoje? Galera, fazer um limpo assim que é pra nós deitar. Ficar aqui mais ou menos 20 minutos aqui descansando um pouco. Porque eu não vou negar não, já tô com cedo. Mas não tem problema não. Não tem problema não, porque é tu. E se for seu? E tu não tá com cedo também não? Mas eu tô. Vai, Tola. Oi. Seria melhor você botar trazer o Fusca pra cá, pra deixar. E quando é que a Fusquinha entrar aqui, Francisco? Fusquinha tá dentro da mata. Nós ia limpando. Oh, Ramos, se vocês não limparem, nós vamos sentar pra descansar um minuto. Tu lembra pra aquele lado que nós falamos? Eu não lembro, não, e nem quero lembrar. Eu quero só... Foi pra aquele lado? Mas sai, eu não sei não. A gente tem essa lanterna, bro. Tá ali. Eu quero ver quando a onça botar atrás de mim. Tá ali, menino. Como é que vinha... Saiu, que imundiça é essa? Olha a lapa de catarro que caiu no pé do burro. É, rapô! Que bicho ceboso da primeiro peste. Primeiro passou o gosto em tudo. Ah, não! É, bicho imundo. Aí, nós vindo de lá, não foi? Vou sair de lá. Pô, quem também? Rapaz, se você passar o resto do dia com essa merda aí, com essa merda. Ajuda a limpar aí, rapaz. Aqui eu vou limpar só meu lugar. Tu não ajuda a cabeça da peste? Eu só vou limpar. Oxi, seu homem, lá quem é que vai filmar? Lá? Ou foi de lá ou foi de lá? Não, foi de lá. Eu tenho uma proposta pra fazer pra vocês aqui. Foi de lá, mano. Boa! Tá falando com vocês. Eu tenho uma proposta boa pra fazer pra vocês aqui. Ah. Eu deixo vocês voltar pra casa. Pois embora. Não, vocês dois, só vocês dois.
Eu desafio vocês dois, voltar só os dois pra casa. Eu dou R$1.000 pra cada um. Pera aí, nós dois só, eu e ele. Não, dou mil, dou R$100 pra cada um, 100. E como é? E ele, só eu e ele pra casa? Só tu e ele chegar lá em casa. Em tua casa, na tua casa? Sim. Nós vamos ou não vamos? Mas só nós dois? Bora, decide logo. Não, não dou mais não. Não dou mais não. Não. E nós não sabemos nem para que lado nós vimos, nós não sabemos para onde. Nem nós vimos. Bom, eu não sei você, mas eu vou sentar aqui agora um pouco, descansar, eu vou recarregar. Ei, cadê a munição? Aqui, mano. Tá aqui, menino. Eu vou recarregar a arma aqui, que agora mesmo, agora nós estamos quase no lugar das onças aqui em Guligeta. Não, bateu, esse é um negócio assim. Eita porra, ainda bem que veio dois postos. Eu vou cagar. Se pegar Simão, tinha onça pegar. Não, filho, mas nós somos ligeiros para se esconder aí, vocês. Entendi. Eu vou cagar em cima de um pau agora para poder não... Os bichos não pegar. Cagar em cima do pau, Francisco. Os bichos não pegar, baixinho. Cheio de besteira. Mano, filho do pai com essa besteira. É que minha dor de barriga tá saindo. É o que? Isso aí que tu falou mesmo, Francisco? Rapaz, pra você ver que o moleque é ou não é? Eu acho que é. O quê? Quem? Não é, porque eu tô dando minha dor de barriga tá atacando novo. Aí tá cheio de formiga isso aí, viu? Rapaz, Simão, agora nós vacilamos, mas o único erro desse rolê que foi, sabe o que, Simão? Não ter trazido água? Não ter trazido umas bolachas pra comer. E água? Não ter trazido nada. Não ter trazido mulher. Eu disse que ia trazer. Gira pra lá! Gira pra lá! Rapaz, mas como é que pode, mano? Que bicho isso é estilo? Ele só vira pra cá quando vai espirrar essas pernas. Acho que não agarrou nenhum, não, besta russa. Mas galera, é o seguinte, ó. Da próxima vez, nós vamos trazer água e vai trazer comida, não é não, Bruno? E rapariga também. Eu falei, e vai ter uma próxima vez. É o que, rapaz? Me respeita que eu sou casado, rapaz. É trazer mulher, vai tu. Tu também é comprometido, Francaíl. Ei, Brutinho. Mas dá pra ser nós trazer água e comida, não traz? Traz. Ei, baitola. Que... Hã? Da próxima vez nós tragamos água e comida. De que próxima vez é que tu tá falando? Da próxima vez na minha é. E tu é louco? Eu ainda vou ir pra cá mais do que minha vida. Galera, o pior aqui eu vou dizer pra vocês. É o mosquito. Tem uma mosquitalhada. Não, tá, dá pra ver aqui, Marcos, um monte voando aqui. Galera, eu vou descansar aqui uns 10 minutinhos e daqui a pouco nós pegamos essa mata aqui rasgando. Eu falei pra trazer água. É uma hora de vídeo, é a primeira vez no canal, menino. Vocês não falam que os vídeos é curto? Não fala? Eu falei pra trazer minha cama, não deixaram. Esses pestes vai reclamar pra quem? Minha cama cabe nós cinco, baitola. Deveria ter trazido. Nós cinco, Francaíl. É, baitinho. Francaíl, nós cinco, quem é que tem mais aqui? Aqui com essa merda. Me ajuda a recarregar isso aqui, Francisco. Para de com essa merda. Ah, é quatro, nós quatro. É cinco. Quem é os cinco? Vocês estão vendo algum fantasma aí pra contar com vocês? Três, quatro, cinco. Simão, quem é que vai ver, Simão? Quem é que vai ver? Eu vi algum negócio ali atrás se mexendo mesmo. Pode brincar, baitinho. Não é não. Ah, não, foi só impressão. Olha o tamanho desse besouro, hein, Francisco? Cadê? Que besouro? Sai! Ei, que negócio é esse, Francisco, deitado em teu colo aí, Bruti? Ei, Simão. Tá de colo o quê, miúda. Que se miúda, mano. Que isso? Galera, tem um apelido que Simão não gosta nem um pouco. Peidão. Peidão. Pronto, o rabo de vocês. Porque o bicho dá um peido que parece um trator roncando. Né, Bruti? O que é verdade, bicho? Bicho do peido feio. Você deixa de ser mentiroso, rapaz. Francisco, se você tem essa munição, Francisco. Ei, Simão. Eu? Eu tô, não vou mentir pra vocês, não. O que é que tá acontecendo? Um negócio muito estranho aqui agora. O quê? Sério mesmo. Estranho. Ah, minha desinteria? Que não, minha desinteria. Isso aí é normal, Francisco. Não, é sério. Sério, o negócio que tá acontecendo aí, Simão. Cara. Eu tô com fome, não é pouca não, viu? Quando chega lá, nós vamos... Francisco. Tá com vontade de dar um tiro, vai. Tu ia acertar nem eu, Francisco. Galera, daqui a pouco nós voltamos com vocês. Vamos descansar aqui uns 10 minutos que nós estivermos dentro dessa mata aí, torando mata nos peitos. Ah, tá, é, já tá com 4 horas começando de câncer? 4, mas nós já temos com as 5 horas, mano. Já tá com quase um dia que nós saímos de casa, mano. Nós saímos de casa e tava no claro, galera. Agora já tá lá. Olha o sol nascendo ali já. Também, mano. O Francisco cagando já escureceu só com ele cagando. O menino desliga o fusca e lá falta não pegar. Nós vamos embora. É. Pois é. Descansar um pouquinho aqui. Galera, tô escutando um enxucai ali, ó. Tá escutando? Tá escutando um enxucai? Tá escutando? Enxucai. Tem um globo aí? Não acho.
Bora entrar aqui no fogo. Tá tocando, mano. Ih, tá tocando o quê? Ah, tá tocando bem pra mim. Galera, eu tô quase achando que tá na hora de nós voltar pra procurar o fruto, ver se nós achamos o fruto. Ele falou a palavra certa, vê se acha. Aqui é cheio de estrepe nessa porra. O que vai roubar daquela pé? Gente, vai roubar o fruto pra ver. Rapaz, rouba com o fruto. Roubar com o fruto. Não mata isso aqui, quem é que vai roubar o fruto? Já sai de doido. Escuta aí. Tem um negócio errado no carrinho de chuva. Ele tá dando só a mesma badalada direto. Bora, rapaz. Não, não vai fazer. Bora, Tuti. Calma, os meninos estão na frente, Marcos. Pronto, mas tô. Vamos, bora! Simbora, menino, estão na frente, como é que eu passo? Esse tá com medo pra trás, cara. O Chucai parou? Ei, Marco. O Chucai parece parou. Que coisa? Cara, não sei. Tem algum bicho aí? Não, Marco, para, Marco. Ó, escuta aí, ó. Escuta aí, vento forte, escuta aí. Escuta aí, rapaz. Escutando, irmão? Tô. Tô me arrepiando todinha, sem brincadeira. Vindo do lado de lá. Não, não tô brincando, não. Vocês acham que eu tô brincando? Não tô brincando, então, não. Sério? Piada é eu, pai, por aqui. Do lado de lá. Ó, Francisco, o projeto de Francisco, tu acha, mano? Francisco todo arrepiado. Corra aqui, então, vou tentar dizer aqui. Tá cheio. Uhum. Bicho todo arrepiado, velho, também. Olha. Eita, frio, velho, ruim. Tá ruim mesmo, velho. Tô com coisa ruim. Meu coração tá batendo. Isso aí é coisa ruim, Bruno. Não, as infecções, ó. E supressão. Simão? Oi. Tem o que, cabeça da peste? Eu vi alguma coisa mexendo lá, parece mesmo. Se alguma coisa batata arrancar, vocês correm sem pena. Vai correr com pena, animal. Não, estamos pedindo uma roupa, eu vou correr, senão a gente vai sair de trás. Marco. Não é pra ir não. Marco, parece que tem alguma coisa mexendo ali na frente. Ai, vou correr daqui. Pera. Calma aí, devagar aí. Ei, que alguém é? Calma, Marco. Aí os bichos pensam que tá morrendo, animal. Para, Marco, pé. Ai, que lasca, minha. Vai de volta. Vai, Francesco. Você não volta pra onde? Vocês sabem o caminho? Volta pra isso aqui, vem um bicho ali mesmo. Agora não suporei. Eu falei que era pra ficar em casa. Bora, rapaz, tô no ar. Eu falei que era pra ficar em casa. Ei, Francisco, volta pra cá. Cadê? Olha lá, tirei a lanterna pra... Francisco! Olha, mas que bicho burro, rapaz. Ô, meu Deus, abençoa que não seja nada. Marco, Bruto, tá bem. O que você tá fazendo aí? Meu Deus, leva nós embora pra casa. Bruto, levanta daí, Bruto. Bora! Francisco tá se parando ali no mato. Ei, Bruto, levanta aí, se o bicho vier, ele te pega, rapaz. Deixa eu pegar. Pelo menos vai pegar com um pai, gente. França, eu! Ô, oh, meu Deus do céu. Marco. É o quê? Eu tô abaixando, jumento! É zoeira, Francisco! Mas Francisco parece que tá lá em cima do pé de pau, mano. Tô sentindo o cheiro. Olha lá, tu vai em cima desse pé de pau! Vai, bateu! Ai, o bicho pegar, bateu! E se o bicho estiver em cima? Vem fazer deitar no chão, dedo no chão, que ele não te pega, não! Francisco, e se o bicho estiver em cima? O cheiro não tiver, não, ele fica louco. É a onça, filho. Francisco, bora! É onça! Bora, pronto! Fica não! Vai! França, eu! Bora, vamos lá! Vai, cara, vai! Ai! Que é que tá passando? Cadê França? Francisco! Não tô acreditando nisso, não. Francisco! Oi! Ai, Bruto! Tem que ir lá no carro aí? Ai!
ruim de mira, hein, mano? Desce daí, França aí. O peito embaixo desse pau. Quebra isso aí, Bruto, com o negócio. Bruto tá preso aqui. Eu sei, eu vi ele subindo. Quer dizer, eu vi a lanterna subindo. Calma aí, Marcos, que eu tô enganchado aqui nesse mato aqui. França aí, tu deve tá aí, França aí. São dois cabas cagados. Mas é caba medroso, virado na peste. Tu não tá chamando quem de medroso? Vocês correrem, um deitou no chão e o outro... Que é que vai? Não, França, dá fumo. Desce daí, rapaz. Subindo esse pau aqui que eu nem vi a relação. Desce, desce. Que pau? Desce. Eu tô achando. Desce. Aqui não tem nada, caba medroso da porra. Não, pé. Desce, caba medroso da porra. Tem não, tem não. Vinha um bem, eu tangi. Agora é um negócio desse aqui. Já tá com umas 5 horas ou mais que nós estamos aqui. Então, tá com mais de 5 horas, não tá, Simão? Tá, tu é doido, Marco. Mais de 5 horas, tá bem umas 10 horas já que nós aqui. Já deve ser... Tu deu aqui, pé. Meia-noite ou perto disso. O que que nós vamos fazer agora? Eu tô com muita sede e muita fome mesmo. Eu também, pé. Não sei nem... Cuidado com os porra aí embaixo, senão tu vai furar teu pé. Cuidado com os atos que serra. Segura aqui, aqui, mano. Aqui, aqui. Segura aqui o quê? Devagarinho. Porra, jumento. Até pedi o facão na velocidade que eu... Não, Simão, não tá indo agora assim, mano. Agora que é 10 e pouco, Simão. Mentira, mano. É. Maria. Não tá com 5 horas ainda, não, Simão. Não, mas se bem nós saímos do claro lá ainda. Galera, lá mesmo nós encontramos o Fusca. Se nós encontrarmos, nós já temos que botar o Fusca pra pegar. Se o Fusca estiver lá. Vamos embora porque eu tô com sede e fome. Não é brincadeira, não, mas eu tô todo rasgado aqui, ó, de mato, ó. Nós tudo. Tô todo torado, mano. Essa porra, velho. Próximo. Tchau, teu, Bruno. É, menino, tu é todo torado, tô todo aqui rasgado também. Ratinho, olha aí, ó. Tem um raião aqui, Simão, que é ratinho, mas tem outro aqui, ó. Olha, meu dedo entortou também, ó, de tanta coisa. Deixa de cara besteira, bicho, velho. Mas que besteira essa que tu falou? Teu dedo entortou. Aí agora foi inchação, viu, você? Não, vai ter. Que coisa que isso aí é mesmo? Aí, corta ali, o pau pegou no pescoço pra cima. Não pegou o pau aí não, vai, Tom. Tá um negócio vermelho aí. Tá, tem uma mancha aí, Francisco. Bora. Bora ver se tá racha o Fusca, bora. Vamos, maluco. Vou carregar minha arma aqui. Pra que lado é, mano? Tem onça aí, agora é o momento de vir. Não tem não. Não responde não. Tem onça aí, tem um cabo aqui com a carne fresca. Peste de carne. Aqui é um... Pode vir pegar estraçalhar. Estraçalhar a peste, vai estraçalhar o cão, bora embora. Bora embora. Galera, vamos chegar lá agora, vamos botar esse Fusca pra pegar agora, vamos pra casa, vamos chegar lá. Não, não, Bruto. Vamos ver se nós chegamos em casa. Não, vou carregar a Fusca. Bora, Simão, bora ver se nós corremos. Galera, nós faz um tempo que nós estamos andando aqui, meu irmão, caminhando mesmo muito. Tempo que não tá com 2 anos. A gente conseguiu sair na estrada aqui, só que nós estamos caminhando embaixo o Fusca. Eu falei que é pra aquele lado, aqui é pra aquele lado. Aí um está dizendo que é pra aquele lado. E eu tenho quase certeza que é pra esse lado aqui. Eu também acho que é pra esse, eles dois estão dizendo que é pra lá. Vamos caminhar só mais um pouquinho pra cá. É pra lá. Vamos fazer assim, vamos caminhar mais uns 6 minutos. Agora vamos fazer o seguinte, tu vai pra baixo da égua e eu desço pra lá. Que festa. Ficou irritadinho agora, estressadinho, foi? Tu tá com fome, também tô, menino. Eu tô com fome, menino, eu tô aí morrendo. Alumia pra lá, tá indo peste de carro lá? Lá tem peste nenhuma. Vamos fazer assim, vamos combinar um negócio. Vamos fazer um acordo, nós fazemos um acordo? Que acordo? Nós caminhamos 6 minutos pra cá. Se não for, você volta pra cá e vê se o Fusca tá pra aí. Beleza, beleza. Não, não vai voltar eu e ele. Que peste. Não, e volta tu também, hein? Não, não. Oxê, e eu vou voltar só aí pro bicho. Vamos só pra cá e tu vai. Eu e Simão vamos pra cá e você vai pra lá. Tu não tá dizendo que é pra lá? Pois vamos. Vamos embora, Simão. Apoia na minha lanterna. Bora, Simão. Bora. Bora, Simão. Tô indo. Vai encontrar o Fusca aí, vai. É pra cá, rapaz. Vamos pra aí. Não, vai pra aí agora, já vem pra cá? Vamos pra aí porque nós estamos. Nós temos uns rastros ali, né? Nós temos que vir pra cá. É o quê? Tem uns rastros ali, nós achamos que vim pra cá mesmo. Tu tá falando é grego? O que é isso aí mesmo? Os rastros virados de lá pra cá. Não, eu não tô entendendo o que é que tu tá falando não. Brutinho, sério mesmo. Da próxima vez nós vamos trazer comida, vamos trazer um monte de coisa. Da próxima vez tu vem sozinho, arreganha teu rabo e entra pra dentro.
Oxi! Que lascar a cabeça. Porque da próxima vez nós vamos passar não. Nós vamos fazer não uma hora de vídeo, nós vamos fazer 24 horas na mata. É. 24 horas em mata e tu tá ficando a doido, condenado. Vai pra cá. Galera, vamos ver. Agora tem um detalhe que vocês não sabem. Vem cá. Além de empurrar o Fusca, nós temos que orar, pedir a Deus pra gasolina do Fusca dar pra nós chegar em casa. Porque se não der, ou nós vamos empurrar no Fusca, ou nós deixamos o Fusca aqui pra vir pegar a mãe. Então é multa, todo mundo em tuas costas. Que o burro que tem vai de vir perto de mim. Tu vai dizer que aí tu tá irritado comigo? Que perto de nada, vai te lascar, acaba a cabeça da peste. Tu tá irritado comigo agora, meu irmão? Então mesmo, porque tu é doido, tu é burro. Tu é burro. Meu irmão, não, eu vou te falar mais uma vez. Que é burro não é tu não, que é burro é eu. Por quê? Como é que eu vou atrás de um peste desse? Não, mas deixa eu te falar bem aqui. Que diabo foi isso aí, pô? Mas como é que é isso aí? Pra você ter caído aí. Presta atenção, ó. Ai, Simão, tu quer me cegar nele? Simão, vira pra lá, Simão. Ó, escuta, presta atenção, vou te explicar aqui direitinho. Vinhamos, estamos com fome, estamos com sede, se rasgamos no mato. E aí agora estamos morrendo aqui, que não acha mais peste de carro, que peste de carro. Mas pensa depois a galera rindo com tu e uma certa se cagando de medo aí. Eles, a felicidade deles, eles rindo aí depois. E minha felicidade aqui? A felicidade do povo é minha e minha felicidade aqui. Nossa, Deus, tá não, mas bora ver se nós. Oi? Não vai pra lá por quê? O negócio branco ali, mas. Não é o Fusca, não? Não, não é o Fusca, não. Não tem Fusca pra ali. Negócio branco de quê? Ah? O quê? Ei! Ei, o quê? Agora tu tá chamando os bichos? Olha lá com a boca ali, mano. Que boca, mano. Agora, abrindo e fechando bora. A boca, mano. Não, mas bora, mano. Abrindo e fechando boca de quê? Olha lá. Aquele negócio ali que eu vi. Ali mano. É a luz, rapaz. É o foco dela, não? Não, mas bora caçar esse Fusca, senão achar nós voltamos gravando, melhor. Não, senão bora aqui, mano. Olha lá, não. Eu tô vendo daqui, Francisco. Olha, tá vendo ali, ó. Olha, fechando a boca. Vamos me dar a foice aqui. Minha foice? Sim. Tu é doido? Dá o facão? Não. Não me dá, não me dá. Olha, escuta as zoada de moto, ó. Tem zoada de moto pra lá, zoada parece. De moto. Ei! Toma aqui! Então, isso significa que a estrada deve ser pra lá. É. E o Fusca? O Fusca tava era pro outro lado da estrada, não era não? Não sei, pra baixo, mas... não era? Era. E aí eu tô te falando a meia hora a mesma coisa que tu... Não, mas se eu não me engano era pra ir. Bora ver, peraí, nós vamos ver. Quando chegar no lado, nós vemos. Mas eu ainda acho que é pra ir. Vamos caminhar 6 minutos mais. Se não for, nós vamos. É, que porra de caminhar isso aí, 6 minutos aí, nós vamos passar um ano. Não, é ligeirinho, nós voltamos já. Bora, vou desligar aqui na volta e nós corremos. Manda um pau desse aí. Galera, encontramos o Fusca. Eu falei que nós estávamos indo pro lado certo. Eu falei que nós estávamos indo pro lado certo. Encontramos o Fusca. Que é, menino? Daqui agora, tu só me acorda só amanhã. Ah, vai ficar aí agora, né? Vou ficar aí vocês também, vocês não vão ligar nenhum, não. Já tá escuro, já tá de noite. Bixiga tá com a voz seca de sede. Eu tô com sede e com fome, cabeça da peste. Pois, bora empurrar o Fusca. Eu tô com fome e com sede, é foda, viu? Vamos empurrar o Fusca, porque se der de chegar a gasolina em casa, agora a gente vai chegar em casa, é uma benção, meu irmão, porque nós vamos ter que caminhar. Caminhar com sede e com fome é fogo, né? Menino, deixa pra nós ir amanhã de manhã e tu liga pra alguém pra trazer gasolina e comida pra nós. Ligar como, bruto? Ligar como? Hã? Aqui não tem área não, menino, não pega área de nada não, menino. Ah, é, não tem não? Não tem não, tu sabe que aqui essa não tá aí. Liga, os soldados morrem, matam. Quem que é os soldados morrem? Francisco, sem área de nada, que não pega celular, não pega nada não. A porra deixa de zoar também. Não, deixa de zoar também não, o quê? O que é isso aí? Tirar um cochilinho. Vai dormir um pouquinho bem aí, é? É só um cochilinho. É o almoço, ou a janta que já vai estar se ajeitando, né? 3 minutinhos. Levanta, acaba safado, mora empurrar o curso, rapaz. Rapaz, mas aí tem peste, o negócio tá perto. Galera, vai torcendo por nós aí pra ver se esse Fusca pega. Condenado. Carro da pé. Oxi. Carro da pé. Oxi, o que foi? Pô, olhei pra pegar essa pé porcaria, sério. Ai, empurra que pega. Dá uma foice e o facão aí. Agora acabou a história aqui. Vou guardar a arma, a foice, o facão, cabeça cheia de terra. Empurra lá. Simão, vamos deixar. Empurra lá mais ele, Simão. Tá. É o jeito. Galera. Primeiro vamos ver se eles dois conseguem empurrar, Simão. Pra tu filmar. Se eles dois não conseguirem, tu desliga a câmera e empurra mais. O que foi? Que aí um mosquito mordeu, bateu. Eita, beleza. Vai, Brito, mais pra frente. Corre. É pra trás, é pra frente. Pra frente. Frente é tu. Não, vai tu, não. Não vai botar isso aqui, não. Pode botar a força, mano. Nós dois só na areia. Na areia. Vai, pois vocês conseguem, vocês são fortes. Não. Ai, bota pra pegar. Ei, e agora que eu não tô chegando, não era pra frente? Cadê? Ah, tomou a lanterna aqui. Vê se ajuda em alguma coisa essa aí.
Vai. Só que assim tá fraca já. É, de tanto nós demos. Levanta, Francesco. O Francesco tá aqui deitado e o outro empendurado, mano. Levanta, Francesco. Em casa tu deita. Eu vou deitar em quê? Na cama. Vai. Empurra. Força. Vai logo, rapaz. Tu é morto aqui. Força, Francesco. Tu tá indo, tu tá sentindo? Vai, empurra direito, rapaz, com essa besta. O Fusca não tá nem saindo do lugar, você empurra. Vai logo, Brutinho, meu irmão. Balança, balança, pessoal. Isso. Vai. Força. Vai, força. Força. É, os cabos não vai não, mas só com ele não vai não. Se pegar, depois eu vou com vocês aí. É, quer filmar, Marcos? Empurrando aqui ou não? Ah. Eu não consigo. Como é que eu vou filmar? Ai, se eu vou botar o bicho pra pegar. Tu é besta errado, Simão. Toma. Simão, o que é? Toma aqui, mano. Na minha cara, Simão. Ei, menino, empurra aí. Bora. Empurra. Bora. Galera, daqui a pouco nós voltamos com vocês, se o bicho pegar. Galera, a gente quase não bota o Fusco pra pegar, mas graças a Deus deu certo. Sai do meio, Bruno. Sai do meio. Que foi? Me deitando aqui no meio do tempo. Não aguenta mais você. O carro vai passar por cima de vocês. Não, o Fusca vai passar por cima. Me solta, Francesco. Você solta meu short. Oxi. Está fumaçando mais que tudo. Mas... Ai, pô. Entra ligeiro, caga assim, tá acabando. Entra. Tá acabando, entra ligeiro. Entra. Vai. Entra fumaça, danada. Entra, Francesco! Tem um posto aqui! Olha o pé aí, Francesco! Pé, calma, pé! Ei, Simão! Oi! A galinha tá acabando, rapaz, vai ninguém! Olha o pé aí, os meninos não entram ali! Tá filmando não, Simão? Tá filmando? Tô, tá filmando, mano! Filmando a tua mão, Simão! O que é isso aí, Bruno? Sai daí pra galinha não acabar, bicho! Filma direito aí, Simão! Vai, menino, agora aperta, pode prensar pro lado de cá! Vai embora! Filma direito! Coloquei em vocês, ó. Ali, ó. Ai, continua indo aí. Galera, agora vamos orar e pedir a Deus pra que essa galinha chegue em casa, dado nós chegar em casa. Se acabar, nós mostramos pra vocês, nós empurrando. Né, Brutinho? Tá dormindo já, Brutinho? Rapaz, o Fusca tá fumaçando demais, viu? Tá entrando pra dentro da fumaça. Bicho, tá o motor explodindo nessa areia, botando força demais, o bicho. Tá tudo na porra, negócio. Botando força não, Marcos. Quem pô foi nós. Galera, pensa no rolê insano. Se tiver muito like, nós faz de novo. Vlog de uma hora, se vocês quiserem mais. Não deixa like aí não, tá perto. Só que de um jeito diferente. Imagina, uma hora eles passando comendo bosta, uma hora. Hã? Vocês, uma hora comendo bosta. Ai, que latão, vai. Que peste de comer bosta, eu sou porco. Rapaz, mas nós estamos longe de casa. Galera, se acabar a gasolina, nós voltamos com vocês antes de chegar em casa. E se não acabar, nós voltamos com vocês lá, lá mais na frente. Olha pra frente. Galera, paremos aqui mais um pouquinho aqui pra descansar mais um pouquinho aqui. Fogo. O que é fogo, o quê? Lá botar com tu, bicho. Pensa no bicho animal. O bicho apaga carro pra poder descansar. Sai de chegar em casa pra descansar em casa. Mas é porque eu quero que vocês botem a última força. Gastar a última energia. Eu levo essa perna aí. Força o quê, animal? Eu quero que vocês gastem a última energia no vídeo pra finalizar o vídeo. Não tenho energia, não. Eu vou falar logo. Eu não vou mover mais um braço daqui. Não vai? Vou dormir bem aqui. Vai dormir bem, né? Pô, dorme. Já estamos perto de casa. Só isso que eu tenho pra te dizer. Agradeça porque ainda tem gasolina e vai dar pra nós chegar em casa. Agradecer o quê? Tu? Vou te meter a pedra na cabeça, tu vai ver, viu? Rapaz, é fogo, viu? É fogo o quê? É dois, é pra nós estar em casa agora, velho. Me dá essa peste pra você, não leva? Não, vou dar nada não. Cara, vai. Deus, ilumina minha cabeça pra eu nunca mais andar com peste desse. Oh, ai, chato, me respeita. Galera, ó. Olha só o que aconteceu, galera. Isso aqui foi os pau rasgando aqui, ó. Rasgou meu short quase todo aqui. Cueca. É meu short. Então agora vamos empurrar de novo. Eu prometo pra vocês que vocês vão empurrar e agora vai dar certo. Agora é a última vez? Sim. Rapaz, não vou mais, mano. Bora, rapaz! Ah, já olha lá as luzes já, dá de ver lá, Simão, lá na frente, ó. Dá de luz lá, ó. Aquele é longe. Dá não, mano. Como é que eu tô? Dá de ver não, né? Não, na câmera não dá. Não dá de ver não, galera, mas lá na frente já tem luz, ou seja, eu digo que não falta mais nem uns... Dá falta no máximo um quilômetro pra chegar em casa. Falta um quilômetro e pouquinho pra gente chegar em casa. O menino tá tremendo, mano. Tremendo de quê? Tá tremendo, olha. Ô, bicho mentiroso da... Calafrio. Tu
Pera aí, deixa eu olhar essa verdade nisso aqui. Olha, tá tremendo, aí, ó, tá tremendo, bateu, aí, ó, deixa ali, olha. É mentira, rapaz. Rapaz. É mentira, bicho, mentira. Direito, vai, pô. Ei, bora empurrar, bora, bora, bora. Ai. Tá vendo, nós temos que ir. Já vem isso aí, aí bro. Tá mal. Ah! Ai, meu pé, pé. Fica com as pernas estiradas aí. Ó, aqui agora com medicina, só você e eu dou empurra. Empurra o Fusca e vamos embora pra casa. Mas quer chegar em casa ou não quer? Meia hora. Querer, cara, mas aí como é que empurra? Peste de nada. Meia hora que nós escutamos a zoada na moto ali, nunca nós mexemos nesse lugar, velho. França, aí eu tô as luzes aí, nós estamos chegando em casa. É, Francisco, tem uma moto fantasma que a gente só ouve o barulho e nunca acha. Nós ainda estamos no mato, mas nós estamos chegando em casa. É? É. Estamos chegando em casa, mas estamos. Bora, rapaz. A caminha é 700 mil quilômetros, não encontrei nada. A perna do meu oi tá pesando pra baixo. Aí, menino, tá ruim. Tá ruim o quê? A perna caiu, sai dele subindo pra baixo. Até quando você vai ficar aí, encostado aí? Quanto mais vocês demoram, mais demora pra nós chegar em casa, cabeça de urubu. Cabeça de urubu é assim. Bora, pai, ligeiro. Tô querendo chegar em casa logo também, hein. Bora! Mara que vocês vão contando. Eu durmo 15 minutos, aí eu acordo e eu fico contando pro outro dormir 15 minutos. Valeu, vai. Pra quê? Tu dorme primeiro e eu dormo segundo. Pera aí, vou te fazer uma pergunta só aqui. O que é que tu quer mais nesse momento? É beber, comer ou dormir? Quero comer, beber e depois dormir. Mas vamos pra casa que tu só vai comer e beber em casa. Ou então, se vocês quiserem, vocês dois fiquem deitados, eu empurro o carro e o Marmasco vamos embora e vocês fiquem aí. Sim, daqui pro Simão empurra. Pode ficar aí, vocês dois. Bom, deitei do lado. Deitei do lado. Mas depois que o Fusca pegar, não adianta querer entrar, não, que eu e o Marcos vamos embora. Vem banhar no rolo hoje, porque já tá muito tarde, entendeu? É sério, maluco, isso aí é verdade. Bora, seus meninos! Cara, quando tá. Vou falar a última vez. Ou empurra o Fusca agora ou entra ou fica no mato aí, mas vamos embora. Bora, você empurra essa perna. Fecha a porta, Marco, fecha a porta. Vai, porra! Dessa vez pra nunca mais. Porra! Empurra! França aí! É dessa pra nunca mais, porra. É a primeira e última vez. Porra, rapaz! Pegou? O menino empurra, rapaz, que eles não estão botando força, vai! Bora, empurra isso aí. Bota quente, bora botar quente no rabo dessa porra. Bora! Bota, pera aí. Bora! Porra, vai, pepe aqui, aí, ó. Ai, só que vai. Pegou, pegou, vai, vai, vai. Entra! Nós não estamos perto de casa, não, mas também não estamos longe, né, Simão? É verdade. Ai, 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 ai. Que é isso aí? Que serviço? Quem é esse? Que dia? Vai ligeiro, Pantail. Isso precisa te faz pra lá. Ó, galera. Anda ligeiro. Bora, Bruto, a gente sai aí. Galera, não tá perto, mas também não tá longe. Calma aí, nós temos que ajeitar aqui. Não tá perto. Peraí, deixa eu ver. Erra a catinga de bosta, pô. Ei, Simão. Esses pés aí. Simão. Oi. Não tá perto de carro, mas também não tá longe, não. Falta mais de um quilômetro. Por isso, cara, tira tua perna aí de dentro. Tira tu, tira tu. Ei, Simão. Pé. Pois então, daqui a pouco nós volta com eles quando nós chegar em casa. Ele tem a coisa tá saindo pro lado de fora, pai, tu. É o quê? Puxa pra cima, puxa pra cima. Ah, minha galera, sai, Francisco. Graças a Deus estamos em casa, chegamos tudo bem, tudo em paz. Se você gostou desse vídeo, porque foi um vídeo que deu trabalho pra caceta, não foi? E é isso aí, você acaba com o bom. Sempre que você tem esse capacete. Ei, ei. Eu tô cansado. Tá cansado, rapaz. Também é uma hora, Francisco. Galera, agora é o seguinte, ó, nós vamos comer. Depois que nós comer, nós vamos beber uma água, vamos tomar um banho, vamos descansar. E se você riu em algum momento com esse vídeo, se prendeu sua atenção, se você assistiu até aqui, deixa o like, se inscreva, siga nós nas redes sociais aí. Se você quer mais vlog de uma hora aí, que foi o primeiro aí, deixa muito like, né, Brutinho? Isso aí, rapaziada. Pra próxima vez, na próxima vez não. Isso aí o quê? Na próxima vez. Não, se quer mais não, não queiram mais não, pelo amor de Deus. Da próxima vez nós vamos melhor, cadê a arma? Tá comigo. Tá comigo aí? Tá comigo. Então, galera. Fomos até o próximo vídeo, é nóis, tu é nóis. Fuma onde? Fuma, é quê? Vambora, rapaz, vambora, vambora, rapaz.